Quero apresentar para vocês Renata Composer e a nossa criança de hoje. Sou eu, Heloísa Vitória. Ah, eu sou a Renata. Namastê. Oh, namastê. Oh, namastê. Larauê. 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 E um, e dois, e três. Parou. Árvore. Virando a árvore, ó, pode juntar as mãos aqui em cima, se equilibre, estátua com os olhos. Sorteio, um, dois e... Olha, saiu Uttanasana. Uttanasana é um nome engraçado. Isso, se chama postura secreta, essa brincadeira, ó. E pra baixo, expira. Carinho. Você vai imaginar que bem aqui vai ter uma bolinha. E com... Inspira um pouco, tchau. Queria até já.